Salve, salve, cartoleiros, viciado Cartola FC. Eu sou o Daniel Pinheiro, dono de Flã Batatas, VCast. E está no ar mais um videocast. Rodada número 35. E esta música foi do cartoleiro Windows 99, Slipknot, Before I Forget. Você também pode pedir sua música. Basta deixar um comentário no YouTube ou no post do vídeo, no Viciados Cartola FC. Você tem que mandar o link da música do YouTube ou do Forshare. Que as 5 ou 6 primeiras músicas estarão no próximo videocast. Menos as músicas com mais de 5 minutos e com conteúdo ofensivo. Eu tenho um recado para dar. Que o YouTube agora, ele deu mais tempo para os meus vídeos. Antes eram 15 minutos. Como eu não sei como isso aconteceu, continuem criando o canal, se inscrevendo no meu canal, dando gostei, comentando, sei lá, continua fazendo o que estava fazendo, que de repente tem melhorias aí, com qualidade, velocidade, aí você ganha, eu ganho, ganha dinheiro não, mas ganho em tempo. E vamos lá, geral beneficiado. Ó, o time Flã Batatas VCast fez 33,52, acho que é a pior pontuação que eu já fiz na minha vida. Deu tudo errado, meu time convida alternativo aí. Fez 85. Botei Hugo. Ah, a média foi assim porque o Paulinho que eu tinha escalado tava com amidalite. Aí deu problema. Aí eu coloquei o Martinucci no lugar dele. Senão eu faria mais uns 20 pontos aí. Para o Neymar que eu não coloquei. E o Hugo que eu indiquei também não coloquei. Mas a zaga aqui, algumas coisas deram certo. O ataque, só o Neymar mesmo metou. E Barcos, quem diria. Então vamos começar, vamos vender o time todo. Só tem porcaria mesmo, lixo. Essa música foi um pedido do Alexandre Amaral, Polo Vagalumes. Cara, vamos começar pelos zagueiros. Caça mais de 1 milhão de vagalumes por aí. Cara, o Vasco vem horrível, salário atrasado, técnico interino. Ele vai botar. Ele mexeu no time, tirou o Eduardo Luiz. Então eu vou com o Hever. O Vasco não tá fazendo gol. Perdeu pro Sport em casa, então não haja motivação. Eu vou de Hever. Deixa eu mudar aqui pra provável. Ó, mas Leonardo Silva também é boa. Ó, Chicão também ótimo. Bom. Duval, Bruno Rodrigo. Eu vou com Paulo André pelo saldo de gols. Gerrold também pode sim, pode vir a ser uma boa. Flamengo também tá horrível. Já tá livre de rebaixamento. Que tá brabo de zagueiro. Aí isso aqui pode vir a ser uma boa. Sport brigando pelo rebaixamento. Aí você vai falar, vamos escalar pessoas que briguem por alguma coisa no campeonato. O Corinthians, ele briga por quê? Pra entrosar o time, tá com o titular, tão querendo jogar, mostrar pra torcida que fica empurrando. O Atlético também quer se reforçar, quer tentar alguma coisa, brigando pelo título. Eu acho difícil, mas... Mas quem sabe o Fluminense perde e ele ganha. Ó, o Muricy Ramalho é ótimo. Pra mim, uma das melhores. Vou com ele. Tite também é outra boa. Cuca valoriza com certeza. E é a boa. Oswaldo, quem sabe? O Botafogo. O time ganha, perde. Tudo irregular. Ó, Jorginho pode ser uma boa.
Cruzeiro ridículo. Sérgio Guedes, ó, foi o maior pontuador da passada. Que só. Não acredito muito nisso aqui, não. Vamos pro meio. Essa música foi um pedido do cartoleiro Vitor Braga, Legião Urbana, Tempo Perdido. Ó, Paulinho é boa de novo. Léo Silva é boa. O de Wellington Nem. Thiago Neves também é ótimo. Andrezinho, o português vem decaindo muito. Bernardo. Vou com o Hugo de novo. De novo. Eu tinha posto ele, falei sobre ele. Na semana passada que a gente falou, ele se deu bem. Só ele fazendo os gols, assistências. Felipe Anderson também é ótimo. Douglas é ótimo, Nicão. Mas ninguém aqui que eu posso indicar. Aqui galera, o Vico, tem um chat aqui, que eu fico aqui direto, qualquer dúvida sobre o vídeo. Tem um Viciados aqui, site de dicas. Tem vários quadros, cheio de dica aí pra galera. O meu vídeo fica aqui no número 5, que vai cair aqui. Tá aqui, ó, tudo explicadinho. Se você quiser tirar a dúvida, pode tirar aqui também. Ela responde na moral, quando dá tempo. Entendeu? Tem aqui o Twitter, Viciados Católico FC. Só seguir. Também tudo explicando. Tem aqui também o Facebook com o link, tem, sai aqui também, ó, as publicações, tem até quiz, brincadeira aí, e tem aqui também, fica aqui, qualquer coisa se eu mudar, eu boto aqui, ó, na descrição. Continue, se gostar, gostou aqui. Gostar aí, comenta. Vamos para laterais. Ó, Carlinho Boa. Marcos Rocha, Márcio Azevedo, Alessandro, Cicinho, Fábio Santos,
Até esqueci até quem ia botar. Essa música foi o pedido do Daniel Tomás, Megadeth, Red Crusher. Com cincinho e cicinho. Mas então Silva também é boa. Boa suspensão. Cicinho porque ele tá jogando na frente, pode fazer gol. Neto também aqui é boa. Patrick. E é só. Fábio Santos aqui. Alessandro do Corinthians. Paulo Vitor é boa de novo. Lomba. Marcelo Lomba, Cavalieri também é boa. A dúvida, porque o Palmeiras é um time que chuta bastante, mas é pouco eficiente. Faz poucos gols. O Fluminense só tomou 2 gols em 3 jogos. De Cavalieri de novo. Marcelo Lomba também é ótimo. Muriel, Dida, cadê o goleiro do tá faltando goleiro? Esporte. É, não tá aqui o Magrão. Nem o Saulo. Mas quem jogar do Esporte é uma boa. É uma ótima. Não tem como deixar o Neymar de fora. O Lanterna já rebaixado. Vai perder cartoleta? Vai, mas aí. Faltam 3 rodadas só. Com essa vai faltar 3, então. Tô nem aí pra cartoleta. Essa música foi pedido do Luan Soares da Fonseca. Jesse J. Who are? Who you are? Ó, Fred Artilheiro pega o Palmeiras, é ótimo. Se ele meter o gol contra o São Paulo, vai meter contra o Palmeiras. Soldo também é uma boa. Chiesa. O Roger também. A Luiz voltando também é uma boa. A André também é ótimo. Pode botar ele e Neymar tranquilo juntos.
Ó, Leonardo pra mim também é uma boa. Quem tem pouca cartoleta, vai com ele. Tenório também é boa. Deve valorizar. Esse Martins também é ótimo. Eu vou de Bruno Mendes. Bom, Paulo Guerreiro e Martins são ótimas também. Eu queria ir com o André, mas ruim do Santos que o André e o Miralles ficam revezando. Sempre um sai no quem joga titular. Se não meter 3 gols no primeiro tempo, a menos se meter vai sair. Então é arriscar muito. Como não é mais confiável, quem seria? É o Fred, o homem gol, o artilheiro. Vamos salvar o time aqui, o time, o preço do time 171 35. Aí, finalizando agora com os abraços pro Piccolo, pro Louco Hernani Júnior, Abner Felipe, pro pessoal do Facebook aí, Loucos por Cartola, Giovanni, Nariz da Gávea, Bota Cara FC, o pessoal do chat lá, aí Daniel, Ledoskis, Luquinhas, Pedrinho, Naruto, Zenin, Everton, MC Gol, Júnior, Kirinov, Gabriel, Laura Brito. Isso aí. Nossa música aí foi um pedido do cartoleiro Ido Grosso, Link Park Fate. Tá tipo fazendo uma hora aí pro vídeo, pra essa música entrar, porque é a última. O time ficou assim, galera. Cavalieri, Cicinho, Heber, Paulo André, Paulinho, Wellington Ney, Hugo, Neymar, Bruno Mendes, Fred, Muricy Ramalho. É isso aí, até a rodada 36 e um abraço a todos e boa sorte.